Estou a achar muito estranho ainda não teres falado do teu passeio de Porsche. Oh, Dona Helena, nem me lembro disso. Até fico deprimida. E eu que tinha achado que tinhas ficado impressionada. Pois fiquei. Até passado o que passei, mais valia nem ter posto estes meus pezinhos fora da porta. Não é que aquele cromo ficou sem gasolina no carro? Deve ter sido bom o passeio dele. É muito bom. Ainda por cima, em vez de me chamar o reboque, cromo. É um cromo. Foi-me buscar gasolina a penantes, deixou-me lá sozinha no meio do monte. Presta-se a ser comidinha pelo lobo, uma coisa assim. Oh, Fátima, estou há lobos no norte do país. Oh, Dona Leta, eu sei que não há lobos, está bem? Mas há cães grandes. E eu não estava lá para me proteger. Aposto que se fosse o meu Tony Carreiro, mandava logo aqueles helicópteros assim, todos de espateão, só para me ir buscar. Ria-se. Queria ver se fosse o seu Christopher. Aposto que não a abandonava. Por falar nele, ainda não o vi hoje, naquela anda. Levantou-se cedo. Foi dar um passeio pela serra. E a Concha foi com ele? Ainda não lhe pôs a vestinha em cima também. A Concha foi passar uns dias à casa da Matilde. A sério? Não se quer cruzar com o pai? Oh, Dona Helena, não fica assim. Isso passa-lhe. Eu também, quando tinha a idade dela, fugi umas quantas vezes da caravana dos meus pais. A Concha tem 26 anos, Fátima. Já tem idade para aceitar esta relação que eu tenho com o pai dela. E isso não é o pior. Agora quer transformar o palacete em turismo de habitação. Minha Virgem Santíssima. Isso quer dizer que eu vou ter de andar de farda, Dona Leia?